giving us the springtime and it's humdrum. Cleaning all the mud off of my bike. It shines, it shines, it shines. Flipping all my coins into. Permaneçam sentados com os cintos atrelados, até que os avisos de ataque se apaguem e a aeronave esteja completamente estacionada.
chamas ao aeroporto Santos Dumont, no Rio de Janeiro. Permaneça com o seu centro acivelado até que a aeronave pare completamente e que os avisos luminosos da acivelada exigam que se apaguem. Tenha cuidado ao abrir os compartimentos superiores. Não utilize seu celular no caminho até o aeroporto e só fume nas áreas permitidas. As conexões serão direcionadas por nosso time do Santos Dumont. Lembre-se de levar os seus pertences trazidos a bordo da aeronave. Muito obrigado por estar conosco. Desejamos que você tenha uma semana azul. Waving up to springtime and it's humdrum. Cleaning all the mud off of my bike. It shines, it shines, it shines. Flipping all my coins.